contar pra vocês do dia que eu desafiei 12 jogadores no meu jogo de One Piece Roblox Final Sea pra me derrotarem nele. E caso alguém me derrotasse no Final Sea, eu ia dar uma fruta de ADM pra pessoa que fizesse isso. E basicamente 12 pessoas vieram em cima de mim e dar uma olhada no que aconteceu. No 3 vai estar valendo. Vamos ver se a galera vai estar pronta aí, mano. Ó, a galera tá lá. Véi, isso aqui vai ser da hora, mano. 1, 2, 3. Gol. Vamos ver, véi. Ó. Ó. Nossa, velho. Já levou uma galera já. Né? Já levou. Ó, um cara misturou de ice aqui já. Ó. Ó. Beleza. Os caras vão voltando aqui. Nossa, mano. Eu tomei muito dano já, mano. Que isso? Cadê você? Nossa, eu não tô vendo. Ó. Nossa, mano. Ó, a galera tá dando mó dano em mim, ó. O hack do rei. O cara usou o hack do rei, velho. Que pilantra. Então vambora. Então vambora, mano. O cara usou o hack do rei. Eu vou usar também, ó. Ó. Nossa. Ó. Tá. Mano, que da hora, mano, isso aqui, velho.